Hoje, galera, estou aqui com o Mandinha para jogar uma corrida Look Block com ela. Só que é o seguinte, no final dessa corrida vai ter um desafio que a gente vai ter que enfrentar o Woogie Googly lá do Playtime. E é uma corrida bem legal, porque a gente vai conseguir vários itens legais. Não, você volte. Não corra, não. Você volte. Não, você vai participar? Volte. E a gente tem que pegar esse Look Block, galera, e pegar itens legais. E no caminho a gente vai brigando, tá ligado? E confusão até chegar no Woogie Googly. Aquele bicho lá. Mas é o seguinte, Mandinha. Eu montei duas pichas, essa amarela e a rosa. Você quer ficar com qual? Rosa. Tá bom. Agora clica naquele botão ali, vai. Clica naquele botão na direita ali. Pra... É... O quê? Eu vou na amarela. Por quê? Amarela. Tá bom. E aqui, ó. Clica aqui nos botões. Nesse aqui. Clica nesse aqui pra pegar ferramentas e itens. Pronto. Tá preparada, Amanda? Tá pronta. Bota no survival e bora. Já tô. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Valendo. Meu irmão, se fosse um void, eu tinha morrido, né? Eita, pega. A bomba aí, Amanda! É que isso? Já... Ah! Eita, peguei diamante. Ah! Meu Deus, quanto bicho! Amanda, e uma regra, tá? Pode dar spawn point quando quiser, tá? Pode dar o quê? Spawn point quando quiser. E eu vou saber disso? Não, tô avisando, pô. Tá tudo bem aí, Amanda? Aconteceu alguma coisa? Tá tudo suave. É, eu percebi, tá ligado? Meu Deus, o gigante! Travou. Travou, exatamente. Baby Mandes! Baby Mandes, eu tenho uma filha! Olha, Amanda, sua filha, meu Deus, que menina linda. Minha filhinha. E tem medo de drogas, escapou. Meu amigo, abriu um poço que lagou tudo. É, né? Uma pena, realmente. Ele parkour aqui agora, tá tranquilo. Olha, parkoureira. Amanda, dá spawn point, tá ligado? Você pode dar spawn point em qualquer lugar, tá bom? É, mas eu não quero dar spawn point na hora que eu tô pegando. Ah, tipo, mais uma regra aqui nossa. Tem que dar spawn point pelo menos num look block que já tenha quebrado, né? Tipo, eu quebrei esse look block, posso dar atrás do look block. Posso ir correndo lá pra frente e dar spawn point, entendeu? Ah, sim, né? Faz sentido, poxa. E eu caí no buraco. Que coisa boa. Tem um creeper aqui. Creeper? Oh, man. Não! Para! Caraca, você foi habilidosa agora, hein? Opa, cadê a Amanda? Por que você elogiou? Não, foi mal. Aí, Amanda, você deu TP em mim, tá ligado? Dá pra sua ilha, vá? Juntando. Aqui, ó. Vê só. Ai! Meu amigo. Eu vou lhe salvar. Amor. Não vai dar nada. Amor, me salva. Ei. O cara é um herói, né, velho? O cara é um herói, velho. Ei, você bateu em mim? Ai, galera, eu tô vendo que essa corrida vai ser bem tranquila, tá ligado? Sim. Eu tô bem calmo, na verdade, porque eu tô indo bem pra caramba. Opa, um paco aqui. Eu fico feliz você tá calmo, velhinha. Opa! Não! Merda! Amanda. Oi. Amanda. Tem uns que. Oi. Tem, né? Ai, meu Deus, não consigo subir, velho. Sou ruim numa flecha agora. A flecha não sobreviveu com a flecha. Puxa, vambora. Eita, lava. Ai. E eu dei spawn point lá atrás, galera. Opa, amigo, aconteceu uma coisa aí? Esse peitoral aí, Amanda. Que bonito. Bonito, meu peitoral, menininha. Que bonito esse peitoral, mulher. Eu acho que eu vim aqui. Eu vou desviar deles. Amor, minha pista tá comprometida. Acho que tem uma sombra. Meu Deus do céu, olha pra cima. Eu falei, por que tem uma sombra gigante aqui? Por que tem um Wither aqui, meu Deus do céu? Acabei invocando, né, sem querer. Meu Deus, fogo, água. Não, tudo bem, tudo bem. Vai que eu tô até me tremendo aqui de nervoso. Tem uma mais aqui. Ai, um Vindicator. Que coisa boa, um Vindicator. Ah, outra coisa, mãe. Você pode dar pistol também, tá? Depois tem que tirar, tá? Assim, pra questão quando tiver muito mob, tipo agora. Entendi, sim, é útil. Eu só morro, eu só tô morrendo. Dá pistol pra você te ajudar, que me ajuda também, então... É mútuo. Ai. Eu acho que tá. Saindo quebrando, dando spawn point. Dá pistol de novo aí, véi. Nunca reclamei. Ai! Poxa, quem quer pistol dá o próprio pistol, tá ligado? Deixa eu matar o James aqui. Deixa eu ajudar a Amanda ali. Toma a Amanda. Ai, obrigado. Ai. Meu Deus, alguém tá sofrendo. Alguém tá sofrendo real, velho. Ai. Foi. Eu não consigo passar. Ué, você escolheu sua trilha, tá ligado? Você olhou pra Rosa e pensou, eu acho que ele colocou a armadilha pra mim. Olha o buraco que eu fico até ele ter que explodir aqui. Bonito esse buraco. O quê? Oi. Ó, eu tô bem na frente, tá? Você vai acelerar aí ou eu vou ficar aí atrás? Eu gostei aqui, o caminho mais tranquilo. Ih, velho, ela tá quase chegando perto. Acho que tem que ir devagar. Devagar mesmo, vai devagar aí. Ah, eu tenho... Eu esqueci de dar spawn point. Amanda? Oi. Tá tudo bem atrás? Mais ou menos, defina bem. Tem um pastor chamado eu aqui, bebi. Não aconteceu nada. Já aconteceu pra nada. Ai, eu dei TP sem querer. Em mim, velho? Vai voltar lá. Olha ela voltando lá atrás pra abrir o loot block. Meu irmão começou a tocar música, velho. Não, mentira. Ah, merda. Cai na teia com música. Pô, essa música boa, pelo menos eu deixava. Mas é uma música muito ruim. Que música é?
Pô, como é que eu vou dizer? Cai na tuteia. Meu Deus do céu. Tô chegando. Ai, fiquei presa. Meu irmão, essa música para nunca. Aí, boa. Peraí, deixa eu atrapalhar a mão aqui. Não, travou. Alô? Você invocou alguma cabeça. Ai, não deu tempo de fugir. Como tá essa música, velho? Meu irmão. A música sai! Saiu, boa. Meu Deus, eu tô preso na teia. Eu fiquei preso aí também. Ai, para! A mano ficou preso na tua teia, galera. Mentira, que mentira. Cara de mandinha. Oh, meu Deus, será alcançar o Jotinho? Que será o quê, de... mulher? E aí? Teu namorado, gente boa, tu leva isso com ele não, tá ligado? Oxe, mas tu não me alcança mais nunca. Eu acho que alcança. Alcança sim, cabido que era a merda de uma teia. Aí tu fica invocando cabeça e dá nisso. É, essa experiência, obrigada. Ai! Meu explosão. Deus, a explosão chegou aqui, pô. Chegou. Eu vi a explosão daqui, velho. Foi, né? Tá, deixa eu jogar isso aqui. Ok, vamos ver ele aqui, tá de boa. Slime, não serve pra nada. Tá. Oxe, eu vou chegar na segunda parte, já na parte final do mapa, é isso mesmo? E a Amanda ainda está presa? Eu tô presa na tela. Merda, eu morri. Meu Deus, eu tô sem spawn point. Meu spawn point tava lá atrás, a galera ferrou. Cheguei. Meu Deus, a Amanda passou. Eu caí. Meu Deus. Oxe, ataque ainda. Oxe, pra merda, tô lá embaixo. Eu caí. Passa pra ele. Fica sai, teia. Sai, que isso? Ela foi por cima do mapa. Desce aqui, spawn point. Cadê spawn point? Aí, sobrevivi. Spawn point. E aí, a Amanda tá puxando agora, é? É Fórmula 1, é? É Fórmula menos? E aí, ficou presa, já era. Eu dei spawn point aqui. Ah! Oi, meninha. E aí, mulher? Dando TP em mim? Ah! Eu não tenho spawn point! O tapa do amor. Eu não tenho spawn point, animal. Foi, vai lá buscar teu spawn point. Tô tentando, mas tu me derrubou. Tudo tá aqui, água no fundo. Ok, talvez tenhamos problemas aqui. Mentira, ai, que tá. Acabei de lembrar, galera. Eu que montei o mapa, tá ligado, galera? Ai. E eu deixei a Amanda escolher qual que ela queria. Olha o parkuzinho que tem pra ela ali. Olha o meu. A Amanda escolheu o lado errado, hein, Amanda? A Amanda escolheu o mapa errado, galera. Foi. Um arco e flecha? Ai, tô sem flecha. Deixa eu pegar a flecha pra ela ver só. Foi, foi. Pera aí, só um segundo, tá? Ah, esse aqui é meu lado, vida? Qual? É, né? Esse aqui, é, né? É, seu lado, é. Gente... Que parkoureira! Eu sou muito parkoureira, gostasse. Olha um bicho pra toia. Tá pegando gato, meu Deus, que bom na minha cara que eu jogo. Meu Deus, que tá. Saco! Ai, como é bom meu look block. Sem estresse nenhum, galera. Eita, essa foi boa! Eita, manda! Ih, eu caí, aí foi boa. Ai, eu dei TP moço, eu fui pior. Que ódio. Ok, meu spawn point tá onde? Mentira, tá no começo do mapa, lá embaixo. E yeah. Oxe, eu vou dar TP em tu. Olha quanto XP. Spawn point aqui, galera, senão... Por que você fez isso? O que aconteceu? Seu look block não é aqui. Seu look block não é aqui. Oxe, eu vou passar por mim aqui. O cara tem 3 mil de QI, isso é real, não! Meu amigo. O QI é muito elevado. O que é que você fez? Eu dei spawn point no meio do nada. Não tem como eu... Não tem como dá eu... agora. Agora volta lá. Como é que eu vou fazer isso? Andando. Ai. Meu, assim não, né, pô? Ué, por que você não faz aqui, então? Opa. Quase que eu caí aqui. Não, esse não tá não, animal. Meu Deus do céu. Cara, eu não tô entendendo. É pra ir pra Amanda, onde? Aqui, aqui, ó. Vai por aqui, quebra aqui, ó. Nessa linha. Cadê o meu? O mapa aqui, galera. Para. É o amarelo. Meu Deus, um item, um item, um item. Numa rota final, velho. Na rota final, Winter, velho, eu mereço não! Eu morri. Eu cheguei no final. Cheguei no final, galera. Puxa o win! Meu Deus! Não, mas você não vai fazer um negócio assim. Meu ei. Deus, o Bimineu flechada! Barra kill. Ei, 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 ei. Alô? Você nem quebrou seu look block ainda? Não. Hoje, por dar tempo de você quebrar e ganhar ainda. Morri umas 3 vezes aqui. É que eu spawnei no meio da... Da Bedrock. Que dó. Push to win, push to win. Eu não gostei, tá ligado? Na verdade, eu tenho que perder a Amanda, tem que puxar o meu server aqui. Êêêê, Mandia ganhou! Êêê, ganhou foi nada, viu? Ganhou foi nada.
Porque agora que vem a treta, tá ligado? Vem cá, Mandinha, vem o que você tem aqui. Agora eu vou colocar o Poop Playtime, Mandinha. Iremos batalhar contra eles, tá preparada? Ah, é? Não, não muito. Você me dá um segundinho, vai. Me dá um segundinho. Você pegou alguma poção boa, algum item? Nada. Eu peguei um machado. Eu queria madeira. Você tem madeira? Toma aqui. Madeira, tá ligado? Madeira pura, madeira não tem, bruta. Não, tá ligado? Eu vou fazer aqui um peitoral pra mim. Não, quer dizer, uma calça. Obrigada, viu? Você não tem um chique aí não, vai? Minha amiga, você quer tudo, né, também? Uhum. Amanda, vai ter que fazer sem espada, Amanda. Nãozinha, só quero um stick. Poxa, vai ter que do jeito que vê o mundo. Sem coragem nenhuma, bora. Amor, ó, vou spawnar ele, tá? Três! Um stick! Três! Me dá um stick! Tá louca? Não tem stick! Meu amigo, vai lá. Três, dois, um. Spawnei. Gostei. Tá pegando. Aí, tá pegando. Aí, ó, vai, vai, vai. Ele gosta de você. Bate nele! Batendo, mas ele quer você. Ó, oh, galera, eu tô achando meio fácil, né? É, eu também. Fala, é só fechar ele no canto. Não, ele foi um bicho meio fácil. Também ele nem parece muito com o bicho, que eu pensei que ele fosse bem maior, né? Eu fiquei decepcionado meio com a cara dele, mas tem o Kiss Wig. Ei, ei, que isso? Acho que foi que inventaram esse. Esse gostou de mim, quer me dar beijinho. Ai, é, sai, eu, quero dar beijinho, eu não quero jogar beijinho. Meu irmão, atrai ele pro buraco, atrai ele pro buraco, Amanda. Atrás dos... Vem, eu já atraio o meu, falta tu. Ah, é verdade, eu subi aqui no parkour. Boa, Amanda. Aê, ok. Aê! Meu irmão, você tá doida? Superança um perigo, superança um perigo, superança um perigo, superança um perigo. Tem um Inverte Ugly e um Shadow Ugly. Ah! Eu caí num buraco. Pelo menos eu matei. O importante é que derrotei, né? Pelo menos um ali, né? O importante é que seu spawn point tá no buraco, né? É, importante é isso aí. O importante é a vitória. Mas, galera, espero que tenham curtido o vídeo. Amanhã até um outro outro. Se curtiu, deixa o like aí embaixo, que é muito importante pro canal. Valeu, galera. Beijos. E até mais. Fui!